Ben 10. Aí, garoto. É bonito o serviço, viu? E ó. Só tá pra natureza, ó. Hoje, 18/5/2020. Aí, galego. Mais outro do Ben 10 aqui. Vai pra Doido Nilson, Piripiri, Júnior do Açaí, Jairo de Canudo, Jailson, é Souza Distribuidora de Bebida na Avenida dos Tropeiros, Jardim Amazonas. Vai pra Aldo Gaturama, Pinto, Dudé, nosso amigo Irã, Major Edinaldo, Carlos André, enfim, pra toda galera massa que curte o esporte pegada livre. Os dois Paulinho de Ouricuri, João Bodocó, João de Ouricuri. Enfim, para toda a galera massa. Galego de Neta, segundo do B10.